Olá amigos, olá amigas, mais um vídeo 10 negócios para você abrir aqui no Rio de Janeiro. Vamos nesta. A primeira dela. Ah, você que não é inscrito, se inscreve, dá um joinha e compartilhe os vídeos. A primeira dela é casa de material de construção. Isto mesmo. Casa de material de construção é um ótimo negócio para você abrir aqui no Rio de Janeiro. O que acontece? O povo daqui faz muita reforma e também construções. Como vocês sabem, é a cidade do Rio de Janeiro. E aqui existem muitas casas, apartamentos, kitnets para alugar. E toda vez que um inquilino sai, tem que fazer uma reforma, gerando assim vendas nas casas de materiais de construção. Conserto e reforma. Como eu disse agora, uma firma de conserto e reforma também é um bom negócio para você abrir aqui no Rio de Janeiro. Não preciso nem de falar. As pessoas daqui, o povo, faz muita reforma e construção. Então, conserto e reformas é um bom negócio para você trabalhar aqui no Rio de Janeiro. A número 3, cervejaria. Isto mesmo, cervejaria é um ótimo negócio para você abrir aqui no Rio de Janeiro. O que acontece? Como você sabe, a cidade é muito calorosa e o povo daqui é muito festeiro. Até na época do frio, a quantidade de cerveja que vende é muito grande. A número 4. Almoço com comida de qualidade, isto mesmo, um restaurante com almoço, com uma comida de qualidade bem temperada, eu tenho certeza que vai ser sucesso aqui no Rio de Janeiro, porque a cidade não tem tradição em comida de qualidade. Dificilmente eu encontro um restaurante aqui onde eu posso falar, esta comida vale a pena. Principalmente se você for mineiro do estado aí, do meu estado, eu tenho certeza que se você abrir um restaurante com comida mineira aqui no Rio de Janeiro, eu tenho certeza que você tem tudo para expandir o seu negócio e se tornar um grande empresário do ramo. Número 5, vidraçaria. Isso mesmo. Vidraçaria, como eu pesquisei, tem um bom lucro e aqui no Rio de Janeiro tem poucas vidraçarias. A número 7, pet shop. A número 6, né? Pet shop, é isso mesmo. Pet shop. Pet shop é um bom negócio. O que acontece? Mesmo morando na cidade grande, as pessoas aqui, pelo que observei, são muito solitárias e por causa disso se apegam muito aos bichos. E a tendência é cada vez mais cada pessoa ter o seu bicho de estimação, gerando assim um grande consumo nas casas de pet shop. A número 7, serralheiro, serralheria, janelas, grades, é um bom negócio, como você sabe, nem precisa falar, né? É a cidade do Rio de Janeiro, né? Então, tudo que envolve segurança é um bom negócio. Serralheiro é um bom negócio também para você abrir aqui no Rio de Janeiro. A número 8, sacolão de frutas. Isto mesmo, sacolão de frutas é um bom negócio para você abrir. O que acontece é que o povo do Rio de Janeiro, o povo da cidade grande, consome cada vez mais frutas e legumes. E nós estamos na era aí, né, de frutas e legumes. Comida saudável. Então, é um bom negócio. A número 9, também parecido um pouco com a do Socolão, mas um pouco diferente. É o Mundo Verde, né? E a número 9, né? O Mundo Verde, né? Produtos aí naturais, né? Granola, inhaça. Esses produtos também têm uma ótima saída aqui no Rio de Janeiro. E a número 10 agora é isso mesmo. Você ser meu concorrente é a drogaria. Drogaria, farmácias ainda é um bom negócio aqui no Rio de Janeiro. Principalmente próximos à comunidade, onde tem uma maior venda de similares e genéricos.
O que acontece? O povo do Rio de Janeiro consome muitos medicamentos e perfumaria. E também não pede muito desconto, igual, por exemplo, o estado de Minas Gerais. Então, drogarias e farmácias, sim, ainda é um bom negócio para você montar aqui no Rio de Janeiro. São 10 alternativas. Escolha uma que você mais gosta, uma que você mais se identifica e, é claro, né, tudo vai depender de dedicação, compromisso e eu tenho certeza que você vai expandir o seu negócio. Muito obrigado a todos os inscritos e aí sucesso!